Pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou aqui com mais um vídeo para vocês e o vídeo de hoje é muitíssimo especial porque hoje eu estou aqui para começar a minha série de Sims 4. Vocês já sabem o que aconteceu. Eu tinha a minha série de Sims 2, que só teve um episódio, mas eu já gravei um vídeo a explicar porque é que eu acabei com a série e isso tudo. Vai estar aí a passar nos cards, tá? Porque é que eu tive de acabar com a série. Então hoje eu vou começar uma nova série de gameplays aqui no canal. Hoje eu vou-vos trazer aqui um jogo novo, que é o Sims 4, tá? É a versão mais recente dos Sims, de agora, que é até o Sims 4. E eu vou tentar fazer uma série de gameplays. Meu Deus! E assim, eu vou tentar fazer uma série de gameplays de Sims 4 e vamos ver se Deus quiser não aconteça o mesmo que aconteceu com a série de Sims 2, tá? Então eu tenho o jogo de Sims 4 e neste episódio, que é o primeiro episódio, eu vou basicamente criar o Sims. Este jogo de Sims 4 tem muitas opções novas no criar um Sims, muitas mesmo. Dá para nós criarmos um Sims todo feito ao pormenor e assim, eu achei fantástica essa parte de criar um Sims. E então, sem mais demoras, vamos lá começar a nossa nova série e vamos lá criar o nosso Sims. Nosso jogo então, e vamos lá aqui. Jogo novo, não é? Para criarmos um novo jogo. Eu já tinha aqui um jogo feito, mas vamos fazer um novo. Então, vamos começar a fazer a nossa personagem. Olha, este jogo aqui, na parte do criar um Sims, é fantástico. Tem mesmo muito, muito, muito por onde escolher. Então, eu vou criar uma mulher, uma moça, porque... Ok, vou usar a partir deste Sims aqui, eu vou fazer a minha Sims. Assim, na gameplay do Sims 2 eu tinha feito uma Sim que se chamava Rita Martins. Ela era assim morena, com o cabelo preto, mas aqui eu vou tentar fazer um Sims diferente, assim loiro, de olhos azuis, talvez um pouco parecido comigo. Não vou ser eu, tá bem? Não vou, a série não vai ser sobre mim, mas talvez uma Sim inspirada em mim. Então vamos lá começar. Ora, eu vou tirar aqui o vestido para poder ver assim o corpo dela. Assim. E vou prender-lhe o cabelo também. Ou melhor, vou tirar-lhe o cabelo por agora só. E vamos lá. Vamos pôr assim uma cor mais clara. Talvez assim. Assim. E agora... Ah, meu Deus, eu não sabia que isto dava para escolher os dentes. Meu Deus, este jogo está ficando cada vez melhor. Olha só, eu posso escolher se ela tem os dentes tortos. Ah, meu Deus, isto é fantástico. Posso escolher se ela tem os dentes assim, dentes de ouro. Eu posso escolher que ela tem aparelho. Meu Deus, eu não acredito nisto. Eu tenho aparelho, tá? Eu não acredito. Eu já estava no outro dia estive falando sobre isso, que era muito giro se desse para pôr aparelho nos Sims. E dá para pôr aparelho nos Sims. Vai ficar com o aparelho. Eu agora tenho aparelho também. Ela vai ficar com o aparelho. Porque eu disse que ela ia ser inspirada em mim. Agora ela vai ficar com o aparelho. Bom, também dá para pôr sardas, não é? Eu tenho algumas sardas, mas... não sei. Pode ser assim, vá. Agora, vamos ao cabelo. Mas antes eu quero mudar-lhe a cara. Deixa ver. Estes olhos, talvez um pouco maiores. Mais afastados. Eu queria assim uns olhos mais redondos. Amém. Deixa eu ver. Assim. Sobrancelhas. Meu Deus, assim está um pouco demais. Deixa-me ver como é que é a minha boca. As orelhas ficam assim. Olha só, isto mete muito medo. Isto mete mesmo muito medo assim. Ok. Agora vamos tratar destas sobrancelhas. Assim, está linda, perfeita, maravilhosa. Eu ainda estou muito feliz por ter descoberto que dá para pôr aparelho nos Sims. Por isso estou muito feliz. E assim, agora eu tenho que escolher a cor do cabelo. Não há bem a minha cor de cabelo, mas também, como eu disse, ela não vai ser eu. Não vou ser eu, vai ser inspirada em mim. Deixem-me ver.
Adorei esta trança completamente. Este cabelo também é tão giro. Eu vou deixar este cabelo por agora, no dia a dia, mas depois, noutro estilo de roupa, eu ponho outro penteado. Olha só, ela está linda, perfeita. Ai, eu quero mudar-lhe a cor dos olhos. Quero pôr assim um cinzento como eu. Mas meus olhos não são azuis, meus olhos são cinzentos, meio verdes. Eu não sei bem que cor é que são os meus olhos. Talvez desta cor assim. Ou desta. Eu vou deixá-los desta cor assim. Assim, vai ficar assim. Agora vamos pôr alguma maquilhagem, muito pouca, simples. Ela é jovem adulta, por isso ela terá para aí 20 anos, uma coisa assim. Meu Deus, isto é muito forte. Queria uma mais fraquinha. Deixa eu ver. Ela é tão gira sem maquilhagem já. Que... pronto. Espera, a gente vem aqui. Meu Deus, agora ficou com esta máscara aqui. Deixem ver. Assim, eu se calhar não vou pôr, como é que isto chama? Delineador. Apesar deste aqui ser bonito. Vai ficar assim os olhos. E a boca vai ter um batonzito. Bem disfarçadito. Deixa eu ver. E agora vamos pôr um blush. Pronto, já está aqui. Maquilhagem do dia a dia. Ela até está um pouco parecida comigo. Assim, tirando a parte da maquilhagem, não é? Eu até acho um pouco parecida comigo. Se eu fizer assim ao cabelo, fica um pouco parecida comigo. Só que não. Então, agora que nós já temos a cara dela feita, não é? Ela está super gira. Com o aparelho, ela usa aparelho. Agora eu vou tratar aqui do corpo dela. Ora, ela vai ser mais ou menos magrinha. Não é? Vamos tirar esta barriga aqui. Cor mais normal. Este rabiosco também está um pouco grande. Olha só, isto assim, esta cintura vai se partir com o vento. Assim. Ela está um pouco estranha, ela tem a cabeça muito grande. Assim talvez seja melhor. Ora, agora eu vou tratar da roupa dela, a roupa dia-a-dia. Vamos lá arranjar aqui uma roupa bem bonita. Agora é verão, não é? Então eu vou pôr uma roupinha de verão. Deixa eu ver... aqui nas partes de cima... olha, esta blusa aqui é bonita. Deixem ver. E este jogo também vem com uma coisa muito boa que já vem aqui com os estilos feitos. Então, olha, há este. Ah, este aqui. Este aqui também é muito giro. Ele traz já vários estilos feitos. Olhem só aqui. Este aqui também é muito giro. Mas assim, eu vou fazer o meu próprio para ficar mais personalizado. Eu gostei daquela blusa creme de ainda agora. Não sei se era esta. Era esta? Acho que era. Eu acho que vou deixar assim a roupa dela dia a dia. Está bastante bonita. Agora eu quero arranjar-lhe uns sapatos. Talvez estas botas.
Eu gostei bastante da roupa dela, dia a dia. Agora vamos ao formal, meu Deus. Agora vamos ao formal. Deixa-me ver. Vamos tratar do cabelo dela primeiro. Ora, vamos arranjar-lhe um penteado para ela usar quando estiver no formal, estiver com roupa formal. Isto é ela com o cabelo mais curto. Este aqui é bonito, mas... ou este, olha. Este também é bastante bonito. Olha o aparelho dela ali. Deixa-me ver. Ai, vou usar esta trança. Esta trança, que foi a trança que eu vi ainda agora, que eu adorei. Vamos pôr esta trança. E agora uma maquilhagem. Aqui nós já vamos usar uma maquilhagem mais forte. Isto aqui uns desenhos. Vamos usar uma maquilhagem mais forte. Um pouco mais forte, não é? Para as festas. Sim, também não. Assim, desta corzinha. E agora vamos arranjar-lhe uns acessórios. Um brinco, talvez, para pôr deste lado. Assim. E um colar. Meu Deus. Um colar. Pode ser este. Com tom vermelho. Agora vamos arranjar-lhe um vestido, não é? Que é muito importante. Olha este aqui. Bem chique. Mas deixa eu ver o que é que há mais. Este aqui também é muito giro. Olha, eu acho que vou deixar este aqui. Até ver que já com os sapatos a combinar, olha. Tem uns sapatinhos vermelhos. Eu gostei bastante. Agora vamos arranjar uma roupa atlética. Isto já vem aqui também com os estilos de roupa. Mas eu vou fazer a minha própria roupa. Deixa eu ver. Este era o que ela tinha. Pode ser esta blusinha com laço. E... assim... como é verão... não é? Aqui é verão. Eu vou pôr-lhe uma roupa assim mais Verónica. Hã? Mais de verão. O que é que eu falei, Verónica? Olha, eu gostei destas calças. Eu vou deixar estas calças, não importa que seja verão. Quer dizer, nos Sims não é verão, eu é que imagino que é verão. Vamos pôr uns ténis da Adidas. Da Adidas, Adidas. Porque a Adidas tem 3 traços. Esta aqui só tem 2 traços. Mas continua a ser da Adidas. Vamos é prender-lhe o cabelo. Para ser mais fácil. Ela depois fazer. Olha, este até traz uma fitinha. Deixa-me ficar cá mais. Ah, este sem fita. Deixa eu ver, se houvesse aqui um muito... Olha, este aqui, uma trança. Eu acho que vou deixar este aqui. E ela não vai pôr maquilhagem para fazer desporto. Para dormir. Como é verão? Vamos arranjar-lhe uma roupinha mais fresquinha. Eu acho que aqui há camisas de dormir, não é? Uma toalha. Há esta camisa de dormir. Vamos deixar-lhe esta assim vermelha. E vamos tirar-lhe aqui os sapatos e os piugos. Pronto, vai ficar assim para dormir, o cabelo solto até. Ou se calhar para ficar mais giro, vamos arranjar assim um cabelo mais despenteado. Assim, que é para quando ela for dormir ter o cabelo despenteado. Eu sei que havia aqui um cabelo muito giro, é este. Adoro este cabelo. Faz de conta que é o cabelo dela, mas despenteado. Agora vamos arranjar uma roupa para a festa. Para quando ela for a uma festa. Porque estes Sims também têm uma coisa fascinante, que é... eles têm a roupa... este cabelo é giro. Têm a roupa formal e têm a roupa para ir a festas sem ser formal.
Olha, eu adorei este, olha. Uma trancinha fica este já. Vamos pôr alguma maquilhagem também. Meu Deus, assim é muito. Assim. E um batonzito. Batom. Assim, desta cor. Está linda, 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 linda. Vamos arranjar um brinco também. Assim. Esta roupa até não é má, até é uma roupa bastante bonita, mas assim, eu vou tentar arranjar-lhe uma mais de verão. Por exemplo, esta blusa. Esta blusa. Com... estes calções e estas botas. Está fantástico. Estes shims estão a prevenir a roupa que eu quero pôr. Agora vamos arranjar um fato de banho ou um biquíni. Queria ver um biquíni. Deixa eu ver estes. Pode ser assim um azul escuro. Deixa eu ver. Estes têm todos os desenhos, né? Assim até não fica mal. Mas eu acho que este é o que faz conjunto. Pode ficar assim. Pronto, então agora que nós já temos a roupa, já está tudo mais ou menos feito. Agora vamos aqui escolher a aspiração dela. Deixa eu ver. Que é que ela pode... Eu acho que vou dar-lhe da criatividade. E a aspiração dela vai ser pintora extraordinária, gênio musical, autora best-seller. Ela vai ser uma autora de livros, ela vai ser escritora e vai lançar vários livros. Vai ser essa a vida dela. Bom, deixem ver. Agora nós temos que escolher os traços. Ela já vem com o traço ponderadora. Agora nós vamos arranjar aqui outros traços. Talvez... genial. Depois... deixem ver... ciumente... Aciada... não. Gastrónoma, amante de arte, não é? Para ela ser. E talvez alegre. É esta a personalidade dela. Agora vamos pôr-lhe uma voz assim um pouco mais bonita. Esta, porque é esta a voz. E ela é jovem adulto. Vamos escolher um andar. Portanto, andar pomposo. Andar snob. Andar orgulhoso. Andar feminino. Fica o andar feminino. Ela está em biquíni a fazer isto tudo. Vamos pôr-lhe com roupa de dia a dia. Pronto. Muito linda. Agora que estou vendo bem, acho que estes olhos têm uma maquilhagem muito pesada. Vamos tentar arranjar aqui uma coisa mais leve. Deixa eu ver. Assim, assim fica melhor. Ainda falta um traço, mas eu não tinha posto já. Alegre. Agora vamos escolher um nome, portanto vamos pôr aqui, ver o que é que há. Ela vai se chamar Mariana. Mariana. E agora o apelido. Martins, não é? Para não estar aqui a mãe.
para não estar a pôr aqui outros apelidos, vamos pôr Martins, que é para ela fazer parte da família também. Martins. E está. Vamos pôr aqui uma fotografia bonita para a família. Esta. E está a nossa Mariana Martins MM feita. Então, pessoal, foi esta a nossa primeira, o nosso primeiro episódio daqui na nossa série de The Sims 4. Aqui nós só criámos o Sim, não é? A Mariana Martins. Foi isso, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso like aí embaixo, inscrever no canal e estar nas redes sociais. E brevemente eu venho com o segundo episódio. Foi isso. Um beijo para vocês e tchau!